Opa, estamos online? Hoje é a nossa vez. Vamos jogar, vamos resolver o BO. Temos aqui. Ah, esqueci de pegar meu neck. Ver como é que tá a nossa base. Fizeram alguma coisa ainda? E aí, Jean? Tudo jóia? Resolvendo as coisas já. Tá meio puxado. Umas coisas meio sérias. Meia não. Toda séria. Já tem mais spawn de blazer. Minha ideia de kit foi pro ralo? Como assim? Kit? Dá pra arrumar? Como assim? Fica melhor aí.
dessa vez tu tem mais spawn, né? Esses aqui eram os meus, era? Ou não? Não. Tem mais... Tem mais quatro aqui. Não. Ela tem que upar vários. Tem seis aqui. Eu tenho dois full. Fala, Pereba. Eu tenho dois full. Eu tenho dois sem nada upado ainda. Beleza, Pereba. Ó, esse daqui eu preciso colocar agora. Eu posso colocar isso. Esse aqui também pode ir. Uma hora dessa eu passo lá no chuva. Ah, pra pegar XP? Tem água, né? Vou colocar aqui. Ai! Gramento. Tá, vou colocar esses dois aqui. Errou! Dois full, vou botar esse aqui também. Ai, já upei mais alguma coisa ali. Ó, tá quase ficando full. Pronto, tá full também. Ai! Agora nós temos que pegar a XP. Pra upar aquele restante. Vai, vai descendo, vai descendo. Tá até bom agora, hein? Só que falta mais dois, três. Eu já podia até ter colocado logo esses aqui, né, mano? Um pouquinho vai juntando. Era bom colocar um negócio aqui, ó, mano. É dois aqui, vai ser com a bolsa. Dois M9s aqui. Pagou já. Aí.
Quantos? Quer dois também. Bora, filho, pega aqui, ó. No banco, botar 6 mil, mais um pouquinho para nós subir lá e upar mais, botar esses aqui para já ir upando eles. Se lasca, filho, bota em mim. E aí, Caio? Bora, filho, desce aí. Respawnando lá em cima. Ah, tá não, já fechou lá, show de bola. Já invocado. Vou ver se eu pego um 150 de XP pra subir lá mais tranquilo. Fuja não, pode voltar. Nossa, mano, como foi tirar dinheiro? Não, filho, depositar. Pô, perdi foi dinheiro agora. Já a gente depois tem que fazer assim mesmo, essa mesma estrutura aqui do lado para colocar o do zumbi. O zumbi também dá muito XP,
que eu mais consegui, não. Se eu jogar aqui, vai pegar. Acho que ele pegou. Falta pouco para me comprar minha picareta. Pereba não quer comprar num preço bom, mano. Sim, Pereba, o que é que tá querendo me mostrar, Pereba? Bug, mas é bug aonde? Qual seria o bug? Pra mim aí.
E o que é que tá acontecendo com a Josefina? Merda, foi que já fizeram aqui, ó. Caramba, mano. Botou esse baú aqui e perdeu. Só levar ela pro barco. Ela perde a armadura e os poderes. Qual o barco? Aquele barcão lá? Como assim? Ela tem que entrar no barco? Merda essa aqui, mano. Vou dizer nada, viu, macho? Jogar ela na água. Guarda. Qual guarda? Lá da frente? Que foi que colocaram? Acho que foi alguém da staff para impedir o bug por enquanto.
Ah, mas eu quero entender o seguinte, quando ela chega na água, ela perde os poderes. É isso? Pode ser, Caio. Só tirar esse aqui. Fala de. Como é que tá, minha querida? Só vida que fica nela. E o resto vai de base. De repente pode ser só uma condição que tá lá pra ela. Talvez eu retirando pode ser que resolva isso. Só o filé, Gi. Foi alguém que spawnou ela? Tô vendo um probleminha, pode ser que seja isso. Ela não tá com o peitoral encantado. Deixa eu só verificar aqui. Não é, mano? Joga uma água aí no pé dela pra ver, Joca. Uma água. Eu tava até voando. Ah, tá. Agora. Vai, pra mim ver o quê? Ah, ela vai perder a armadura. Mas a armadura dropa ou não? Ah, tô vendo. Entendi o que foi. É que ela virou afogado. Não sei se vocês viram. Ó, o outro também virou. Por isso perdeu a armadura. Porque afogado não tem armadura. Como o afogado não tem armadura, ele perde. Vamos ver aqui, ó.
Não, isso aqui não. Tá, isso aqui não. O negócio, cara, se eu, peraí, eu vou testar só nela primeiro. Como é que é o nome do outro? Esqueço. Não, escrito não, aquele outro. É Pillage. Aquele carinha que vem com o machado. É o Vingador. Deixa eu testar com ele. Como é que é o nome dele? Vindicato, né? Vindicato. Ah, tá. Esse aqui. Ó. Agora vai dar certo. Falei. Vai, spawn ela aí, agora. Não quebra tudo agora não, cara. Spawnaram. Sabe spawnar ela, pereba? Tá lá no início, não? Lá no canto dela. Deu tudo certo, sem nenhum erro. Ó, ele spawnou. Ó, agora tá com a armadura. Quem vai disputar? Quem é? Matou ela, pereba. Como assim, mano?
Caramba, deu dois hits e matou ela. Estado, hein, Pereba? Corre, menino, corre. Aí, ó. Agora tá show agora. É, agora tá show. Eu bato nela com repulsão, virando pra baixo, afundo ela embaixo do quê? Aí, Caio, a negada tá querendo que tu morra, Caio, ó. Vai, danadão, bota ela pra afundar. Trocar o líder também. Capaz dela estar dando mais dano ainda por causa do Vingador. Tomara. O castelinho também. Estão puxando ele para água, é? Então deixa eu ver aqui. Não tem água. Do Baxter, eu acho que não precisa, né? Não, vamos tocar. Thank you.
Aí, ó, sem nenhum erro. Show de bola. Agora essa parte aqui eu vou tirar. Essa parte aqui pode deixar. Deixar. Roda, mano. Foi, Pereba. O que foi, Pereba? Tem essa vila aqui. Dá pra não pegar a casa do pessoal, galera. Assustado por quê, menino? Tá devendo.
Beleza, Pereba. Vou esperar ela spawnar. Beleza, Pereba. Cara, não sei se eu boto uma espada na mão dela. Deixa eu ver se eu coloco uma espada na mão dela. Tá, eu acho que assim vai dar problema. Tá, grande especialista. Tá, velho, bicho. Tá, então não enche daqui. Tudo bom. Tem charques. Tá errado. Droga. Tá, não sei o que você se tem. Ainda não é.
aqui. Então, o pessoal me faz isso daqui. Não sei se é esse guerreiro aqui, mano. Tem outro. Não, esse aqui não precisa. Ah, esse aqui não precisa não. Porque eu não saí lá. Vou colocar uma flow, pereba. Alguém se habilita aí a testar? O Caio vai testar, Por que, pereba? Arregou. Aí a bichinha aqui, ó. Bota de linda. O doido tá ali só esperando também. Bora, cara, perder essa armadura. Tá, mas eu acho que o problema foi resolvido. Beleza, então, pereba. O cara tá comendo a maçã, hein? Olha! Mas já, Caio? O Caio tomou-lhe uma vassourada. Mas foi só uma.
até caiu do servidor, mano. O cara tomou só uma no coco. Eita, a Josefina farmando XP, ó. Ela não sabe brincar não, hein, Caio. Quero ver nego usar bug agora. Ué? Cadê tu, Caio? Morreu? Eu pensei que o Caio tinha morrido. E deixa eu logar direito. A bicha é apressada, cara. Farmar mais um pouquinho. Deixa eu juntar um bocado. Deixa eu falar já. Pegar mais uns 150. Achei uma rapadura aqui na geladeira. É a rapadura mesmo ou o doce? A rapadura é inconfundível. Já tu tinha que assistir uma rapadura sendo feita, cara. Lá no engenho. Rapadura fininho. É você fazendo rapadura e comendo. O nego já sai de lá cheio de ferida no, nas pernas já. Tá diabetes. Tá diabetes lá em cima já. Pois não é, pereba. O cara não sabe o que é uma rapadura, mano. Eu não sei como é que tá o processo, mano. Não sei se
Que já ajeitaram. E aí, Miguel? Já ajeitaram, mas um país aí da Europa tinha pegado o registro, tinha feito o registro. Como se a rapadura fosse deles. Pergunta pra minha coroa o que é. Diz ela que é um treco com melado de cana. Ah, tem o melado, tem o fininho, tem a rapadura. Só que a rapadura é inconfundível, mano. O melado ele é mais um pouco mais mole. E fininho é mais pegajoso. Só que fininho é feito redondinho. A rapadura é quadradona. Cocada. A cocada não entra nessa. Cocada já é outro processo já. É açúcar e coco. A rapadura já é feita com o caldo da cana mesmo. Caldo de cana, outra delícia. É, o melado, o melaço e o fininho. O melaço é mole, o fininho é um pouco mais duro, só que é mole também. Agora a rapadura é mais dura. Cocada branca é boa, pereba. Só que eu prefiro a cocada, ela. A queimada. Não discorde, não, já. Eita, pereba, nem fala pastelzinho de queijo, de carne. Isso é tradicional aqui no Ceará. Caldo de cana, geladinho, feito na hora, pastelzinho quentinho também. Tá, pode mandar no zap. Isso aí não é rapadura não, viu, Jean? É algum derivado. A rapadura ela é toda consistente, de baixo a cima. Também nos domingos tem pessoal vendendo cocada e tal, do bastante. É bom demais. Pereba, tu não sabe o que foi que chegou no meu privado, mano.
que eu já pego aqui. 150. Ainda não peguei, mano. Olha o lixo safado. Me mandaram uma foto, pereba. Oxi! Por que esse bicho spawna aqui fora ainda, mano? Tá doido. Vou botar mais uma camada de bicho aqui por fora. Coisa chata, mano. Bora, mano, desce aí pra tu levar um peteleco. Olha isso, mano. Os caras spawnando aqui fora, mano. Eu costumei, peraí, mano. Ah, que falta o aqui. Aí não, né? Aí não dá certo. Vai, desce aí, trouxa. Já upei ali um tempo. Isso aqui tá todo full. Olha aí, mano. Olha, tá indo. Peraí, já volto. Bom, um cara que tem aqui, que é da Bahia. O cara passa vendendo coisas típicas da Bahia, né? Toda vez que ele passa aqui, eu compro uma marmitinha de acarajé. Cara, já comi acarajé. Achei bom, comeria de novo, mas não morri de amor, não. Sei não, pereba. 9.
convidando pessoas, Miguel. Matando outras pessoas. Batalhando com outros clãs. Ah, o meu eu vi só pra teste, eu nem... Deve ter desfeito esse clã já. O meu só pra testar, só pra testar mesmo. Acabei esquecendo de desmanchar aí. Tá fácil de upar, hein, Jean? Ué, peguei o bugel não. Tá, tem que ver como é que tá o negócio das fornalhas.
primeira vista assim não tem nada em comum. Valeu, Perebinha. Boa noite, meu querido. Tô já vazando também. Amanhã eu acho que vai ser melhor. Fala, Jean. Valeu, Pereba. Aquele plano que ia fechar. Esse aqui do plano. Não, fechou não. O cara preferiu ficar na aquele cabo de vassoura lá. É um pouquinho não é seguro. É o doido lá do servidor todo mal configurado. Com medo. Ah, porque a gente já fez maior trabalho nisso aqui. Não sei onde. Plugin aí tudo em espanhol, tudo mal configurado. É aquele cara lá que tem três plugins de barra espalma. O outro cara que tá lá com ele até queria vir pra cá, só que o outro queria não. O outro não quis. Não, quero não. Fazendo coleção. Eu quero para me doar 400. Ah, eu tô esperando você fazer essa estrutura aqui, ó. Vem aqui. Dá pra fazer ela aqui, desse lado. Fazendo ela aqui. Só ligar o funilzinho ali, ó. Nessa carreirinha aqui, do mesmo jeito. Joga pro sistema. E tá feito. É, faz do mesmo jeito desse aqui, mano. Bem simples. Faz aqui, ó. Bota um cartezinho aqui, bota o new. Pronto. Tá feito. Cabe, bota nas paredes.
faz com 3 de largura na parede. Faz 3 de largura e bota os spawns na parede. Aí ele fica spawnando tudo no meio. O sistema daqui tá todo vapor. Ai, com certeza as fornalhas estão tudo cheias já. Fazer a farm de zumbi pra gente começar a assar esses couro. Amanhã de manhã a gente faz isso. Se tiver por aí. Vou ficar por aqui também, tô morrendo de sono. É, qualquer coisa pede ajuda da Gi. E se garante também. Vou vazar. Até amanhã. Valeu. Tá, vou fechar aqui o olho lá. Valeu, até amanhã.